Fala galera do YouTube, tudo de boa, mano? Eu vou deixar pro meu primo falar que eu vou ali. Vai. Olha galera, e eu tenho um primo que não quer que eu grave. E tem um outro primo ali que tá com a minha cadeira. Então a gente não vai gravar muito agora. Mas o celular também tá descarregando, né? Tá 16. Putz, e agora? O Arthur tá 16%, e agora? 16. Ei, vamos ali. Daqui a pouco eu volto com vocês, tá? Voltei com esse tijolinho de pedra. Tem um monte de areia dentro. Tem um monte de areia, olha só, um monte de areia dentro. E então eu vou voltar agora com a cadeira verde, que ela é muito confortável. Ai, que delícia, nossa, mano, é muito confortável. Ah, essa era a cadeira verde? Essa. E agora uma porta super cara, que quase todo mundo tem. Nossa, mano, eu vou mostrar pra vocês. Agora, ó aqui, ó, vidro. Esse vidro aqui não é qualquer não, parece que todo. É blindado, olha aqui, blindado. E olha o outro. Esse aqui é o outro, novinho. E aqui tem gente que não posso gravar. Não, deixa ele ir, então, tu já faz bem muito. Porque se não dá treta, vocês sabem. Então, daqui a pouco eu volto com vocês, eu vou pra minha cozinha. Fui. Gente, infelizmente eu não pude ir pra cozinha, porque tem tio bebidos aqui. Então tem gente bebendo, mas olha só. Nossa, vocês vão querer. Nossa, mano, chocolate garoto. Tem na lembrança do guiso. Então eu vou ali no meu primo e já volto, tá bem? De novo. Cheguei, aqui está meu primo Arthur. Ei, Arthur, vai me deixar no vácuo mesmo, né? Beleza? Não, vai não. Tá certo. Vem cá, bora aqui. Então eu quero mostrar uma coisa bem massa pra tu. Aqui. Olha. Minha motinha aqui, ó. Só que o retrovisor tá quebrado. Eu vou ali no meu primo. Vou na casa do meu outro primo, que é muito distante. Cheguei aqui na casa do meu outro primo. O carro dele. Então vamos aqui na casa dele. Nossa, mano. Tem alguma coisa se mexendo ali dentro. É melhor eu voltar. Vamos, corre que a gente se mexe não. Entra pra tua casa. Chegando. Então, roda, Vini. Uma cadeira super arrumada. Bora gravar aqui a casa. Vem cá. Nossa. Galera, vem comigo. Olha só o tamanho da casa. E a minha cadeira? A minha cadeira tá aqui embaixo. Então vamos lá, olha, daqui da cadeira de Bruno, eu vou aparecer ali, só em um estralo, ó, naquela casa ali da frente, tá vendo? Olha aqui, ó, tô em Bruno, vou, 1, 2, 3 e... Cuidado! Peraí, o truque de imagem tá falhou, eu não esqueci de molhar meu dedo. Cuidado, galera! Agora vamos lá. Um tiro, tá? Vamos lá, 1, 2, 3 e... Voltei aqui, então, vou voltar pra lá... Transportando. Não consigo. Eita, tá tendo um tiro aqui, olha isso. Menino, é demais.